Aí galera, mais uma vez, olha nós aí de volta. Estamos sumidos aí dos vídeos aí. Mas aqui o equipamento aqui tava rodando bem. Estamos na floresta aqui agora. Paramos para tirar umas folhas do radiador. E a máquina ficou dando uma pressão contrária na hora de ligar. Jogando ar do filtro pro lado do filtro. Em vez de chupar, tava jogando ar pra cá, pra fora. Jogando ar pra cá. Pro filtro de ar. E aí tiramos a tampa de válvula e descobrimos o seguinte aqui. Que eu acredito. Descobrimos que esse balancinho aqui, ó, tá afogado. E ela tava dando esse barulho aí. Ô Barney, bate na chave aí, pra ver, rapidinho. Dá uma seguradinha pouco. Aê! Tá vendo? Fazendo esse problema aí. Então, esse bicho aqui tá afogado. Vamos conferir os outros todos. E apertar esse daí que vai dar certo. Beleza? Daqui a pouco, quando apertar aqui, a gente vai ligar de novo para mostrar como é que ficou o funcionamento. Você nem sabe o que é isso, você fica muito apertado demais. Barrinho, ele tá apertado igual ione, Barrinho. Então tá muito. Bora ver agora se vai dar certo. Bate na chave aí, Barney, pra ver se vai parar aquela pancadaria que tava dando aí. Ei, pode ligar. Tá vendo aí onde tá o BO? Bom, equipamento liberado. Funcionou. Fazer a montagem agora e soltar o homem pra trabalhar, porque ele tá precisando produzir. Não tá acontecendo nada.